Bom dia, meninas e meninas! Tudo bem com vocês? Em primeiro lugar, hoje eu quero dar parabéns a todas as mamães aqui do canal, especialmente para essa pessoinha que vai aparecer a foto aqui, ó. Parabéns a todas as mamães, que Deus proteja, dê muita saúde. E como o título já diz, comprinhas fofas por lá de decoração e pessoal, tem tudo. Mas é mais de casa, tá? Eu fui no Extra, hipermercado Extra, e peguei uma promoçãozinha por lá. Eu vou até um dia gravar lá e mostrar lá para vocês. Então, eu vou começar a mostrar de lá o que é que eu comprei. Comprei essa bonequinha por R$ 8, gente. Tava R$ 7,99 que eu vou dar para minha afilhada Paloma. Tava baratíssimo. E lá também, que eu já tô testando, é essa escova aqui, alisadora, ó. R$ 69,90. É assim, ela é bom pra quem passou chapinha, saiu, deu uma molhadinha, ou vai se levantar cedo e tá amassado o cabelo e tal. Ela é ótima. Eu vou testar ela mais vezes, depois eu trago uma resenha pra vocês. Aí nela vem essa bolsinha aqui, ó. Ela é assim. Ó, tá vendo? A prova do creme aqui, ó, tem até cabelo, já que a gente tava testando já ela. Pra ver se ia funcionar no nosso cabelo, se não for dinheiro em vão, né? Mas aí, bom, depois eu conto pra vocês, tá bom? E lá do Extra também, que eu comprei, tava na promoção também, foi essa mantinha. Se eu não me engano, ela tava... Não sei se foi 69, 59, que é para colocar aqui na cama, fazer aquelas camas bonitinhas, né? Aí ela é de micro, manta de microfibra casal, uma peça. Aí aqui tem o tamanho dela, tudo, ó. Tá vendo? Foi de lá também, do Extra. Lá do Extra também comprei essa cafeteira que tava R$ 30, chaleira, né? Eduardo disse, mãe, você sabe fazer chá, pra que que fez isso? Mas olha o brilho disso aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aí eu comprei, tava na promoção. Essas coisinhas de... Sempre que eu vou lá, que tem alguma coisinha de promoção, eu vou trazendo e guardo pra mostrar pra vocês. Ela é 2,5 litros, cabo, como é que fala? Dobrável, fundo termofusor, que distribui o calor, né? E é dessa marca aqui. Então, vamos usar, né? A gente quer alguma coisa, a gente compra e usa. Lá do Extra também, que é dessa marca aqui, ó, vem nessa caixa. Comprei, gente. Olha só, já dá pra ver o que que é, né? É uma coisa bem simples. Olha esse prato. Só que eu já comprei o pezinho. Ela é sem pezinho, ela é assim. Aí o que foi que eu fiz? Eu comprei uma taça bem forte, ela, que eu vou colocar aqui. Eu vou até mostrar pra vocês, tá? Porque aí quando vocês comprarem assim, aí você já faz isso, ó. Ela tem uns detalhezinhos, ó. Tá vendo? Florzinha e tal. Essa daqui, ela tava também R$ 29,90. Graças a Deus, eu peguei muita promoção lá quando eu fui lá esses dias. Deixa eu colocar aqui. E a outra, que é de lá também, é esse aqui, ó. Pera aí. Que eu mostro já pra vocês. Olha o tamanho disso aqui. Aqui tá falando que é centro de mesa. Mas eu vou usar lá na cozinha com fruteira, né? Porque olha, é tipo esse pezinho que eu vou colocar na outra, tá? Ó. Então eu vou usar ela como uma fruteira mesmo na cozinha, porque aquela minha branquinha, ela é muito pequenininha. Aí, acabou o do Extra, né? Agora deixa eu mostrar pra vocês. Essa lojinha de R$ 10 tem. Eu comprei esse jogo de banheiro, ele é bem bonitinho, usar no dia a dia, ó.
Foi R$ 10 esse aqui. E esse daqui, ó. Pra limpar o pezinho, né? Foi R$ 10 também esses dois. E em outro mercado que tava de... Outro mercado não, essas lojinhas. Tá até aqui o preço, eu vou mostrar pra você. Olha, comprei dois desse, o tamantimento. Desse aqui, ó, da Invicta. É, vem três, pequeno, médio, grande. Ele custou R$ 20, né? R$19,90, R$20. É, passando também, encontrei os meninos que vendem tapete. Então, veio três pequenos desse, gente, olha só, desse. Vem mais, ó, outro. E outro desse daqui. Mais uma passadeira enorme pra cozinha, né? Que foi R$ 20. Aí ele encheu tanto minha paciência que eu trouxe esse aqui que eu tinha achado esse verdinho aqui lindo. Com preto. E veio também três tapetes. No caso, eu saí ganhando um tapete em cada jogo, né? E de decoração, que eu achei baratíssimo. Tá vendo essa coisinha aqui? Prateleira, vai os vasinhos, então, tem um pequeno, esse daqui, vocês vão ficar bobo com esse preço, e esse daqui, adivinha quanto, gente, quanto, olha, R$ 11, e olha o detalhe dele, a moça lá que me ajudou a escolher, olha, tá vendo, ó, bem detalhado ele, né? Pronto, esses aqui, os três por R$ 11,90. Lá da Ju Decorações, eu comprei numa promoção com ela, dois pretinhos desse, de coraçãozinho, fazer mesa posta. Então, tem o vermelho, não vou nem tirar esse, ó. E tem esse rosa aqui, que é um rosa bem clarinho. Então, os dois saiu por R$ 15 cada um. Né? Deu uma choradinha lá, era R$ 20, né? Deu uma choradinha, né? Aquela choradinha básica. E lá da Ju Decorações também, né? Peraí, gente. Achei os dois abajur. Esses abajur aqui são marrons. E a gente vai pintar eles de preto. Que eu também vou gravar mostrando pra vocês, tá bom? Que são esses dois bonitinhos aqui. E de decoração também... A gente tá pensando em montar um barzinho. Olha só o detalhe. Ó, tá vendo? Bem detalhadazinha. E foi esse valor aqui, ó. Acho que não vai dar pra ver. Foi R$ 12,99 cada um. Vai lá pro barzinho. E mais duas dessa daqui. Olha. Tá vendo? Fofurice. E também esses dois aqui que foi R$ 10 cada um. Ó, é tudo assim com aquele detalhezinho, né? Dourado. Só que eu não achei as outras dessas daqui, ó, vermelha. Mas quando eu passar por lá, que tiver, e foi mais barata, foi R$ 12 essa. Mas mesmo assim tá indo lá, né? Quando eu achar outras com detalhe assim vermelho, eu já tenho essas, eu compro. E por último, que eu comprei, que é enorme, que depois vocês vão ver na sala, foi esse tapete aqui, gente. Ele é grandíssimo, já faz dias que tá aqui guardado. E respondendo aí umas perguntas, vieram me perguntar assim, ah, você compra as coisas todo dia? Não, não é todo dia. Ou é no começo do mês, quando meu marido recebe, ou é final do mês, quando eu recebo. Então, eu compro uma coisinha, duas coisinhas. E, igual eu fui no extra agora, eu comprei a chaleira, o protetor, a escova. Pronto. Aí, quando for no começo do mês que ele receber, compro alguma coisinha de novo. E assim eu vou montando a casinha. Por isso que ainda não tá decorada, né? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Em breve vai ter decoração aqui da casinha, da sala, né? Depois eu mostro pra vocês como ficou o hack. Se gostou, se inscreve aqui no canal, deixa seu like, que é muito importante.
Compartilha lá no seu Face, nas suas redes sociais, tá bom? Compartilha também para seus amigos do Zap, que é dona de casa, aquele rapazinho que mora só e gosta de ver as coisas assim de casa, tá bom? Então, um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!